Sua equipe tá dentro da zona segura. Olha os caras caindo aí, ô Gil. Arma aqui, hein. Aham, eu vou pegar. Marca. O jogo Araújo, quem que é esse aqui, cara? Tem um monte de jogo Araújo. Tu tá de como aqui? Eu tô, tá eu, minha mulher e meu filho. Tô indo. Ah, cuidado. É melhor tu me adicionar, cara. Não puxou aqui. Solicitando apoio. Não, é um cara conhecido. Não, é um cara conhecido. ARP, rota ARP. Não. Vai, me adiciona aí, então. Mandei o ataque aí e deu a equipe eliminada. Caralho! Olha isso, cara, olha minha skill! Olha ali! Na caixa! Louco, mano! Não, tá do outro lado! Do outro lado lá! Você matou 5 ou 4? 4, né? 4, uma equipe eliminada! Caralho! Tira um print e enquadra aqui no 4.